Boa noite a todos. Convido os irmãos a tomarem assento. Nós possamos dar início a esse culto de adoração ao nosso Deus. É uma alegria estarmos aqui na casa do Senhor nesta noite, uma ocasião de um tipo especial, que sentido ser um trabalho voltado aos nossos meninos e meninas. Não é um culto mais especial que qualquer culto que já foi realizado nesse tempo, né? Porque todo culto que nós realizamos aqui, ele é direcionado ao nosso Deus. Só a Ele, toda a honra, toda a glória e toda a adoração. E tudo que nós fizemos aqui nesta noite, seja para a honra e louvor da glória do nosso Deus. Amém? Amém. Queremos agradecer a você que está nos visitando pela primeira vez. Tem alguém que está conosco pela primeira vez? É a sua mão. Temos algumas pessoas. Queremos agradecer a você pelo privilégio que nos dá de recebê-los aqui, em nossa igreja. Tá? Quero convidar os irmãos que trouxeram suas Bíblias, abri a sua Bíblia no livro de Mateus, capítulo 28. Vamos estar recebendo a leitura aqui. Mateus 28, versículo 16 ao 20, nós vamos estar lendo. Assim mesmo, assentados, vamos ler a palavra de Deus. Seguiam os 12 discípulos para a Galiléia, para o monte que Jesus lhes designara. Enquanto o viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. Jesus aproximou-se e falou-lhes, dizendo: toda a autoridade me foi dada no céu e na terra. Ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-vos a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Amém? É uma hora, é imperativo. Ide, né? E o nosso trabalho com esses meninos é para que a gente possa transmitir a eles essa responsabilidade, né? Aos meninos e às meninas, que cada um de nós tem, de continuar esse trabalho, de ir anunciar a palavra de Deus, anunciar as boas novas de salvação, né, a todo homem que caminha na face desta terra, muitos em direção ao inferno, aquilo que Deus não preparou para nós. O que Deus preparou para nós é muito melhor. Deus quer nos colocar de novo no paraíso, onde nós tínhamos aquele relacionamento maravilhoso com Ele, né? Aquela conversa pessoal. Essa é a nossa missão. Nós gostaríamos que você, menino, o menino que ainda não faz parte dos embaixadores do rei ou das mensageiras, né? Que você pudesse nos visitar. Essa união, essas duas reuniões, elas acontecem nas quartas-feiras, às 8 horas da noite, né? Enquanto acontece o culto de oração aqui, nós nos reunimos nas salas 4 e salas 5. Se você ainda não faz parte dessas organizações, por favor, nos procure. Tá? Será um prazer para nós, uma alegria muito grande recebê-los também como membros da nossa embaixada e membro das mensageiras do rei. Convido você a se colocar em pé para que nós estejamos orando para nosso Deus. Senhor nosso Deus, nosso Pai Todo-Poderoso, mais uma vez nós convidamos a sua presença, agradecidos ao Senhor pelo privilégio que o Senhor nos permite, nos dá de servirmos a Ti, Senhor Deus, com as nossas portas abertas, Senhor Deus, os nossos portões escancarados para a entrada de quem quer que seja, Senhor Deus. Muito obrigado, Senhor Deus, pela liberdade de expressão que nós temos, expressão religiosa aqui em nosso país. Nós queremos, Senhor Deus, pedir que a sua graça permaneça sobre as nossas vidas. Queremos pedir, Senhor Deus, a sua graça sobre cada um que aqui está nesta noite, Senhor, que vem aqui prestar um culto de adoração a Ti. Nós queremos, Senhor Deus, agradecer pelo privilégio de sermos chamados de Teus filhos. E o nosso intuito, Senhor Deus,
é preparar meninos e meninas para que possam levar a sua mensagem àqueles que estão perdidos. Ajuda-nos, ó Senhor Deus, nos dê sabedoria para que tudo que fizermos seja para a glória e honra do teu santo nome. É a nossa oração em nome de Jesus. Agora vou pedir para que vocês se assentem. Nós vamos proceder à entrada das bandeiras. Nós vamos ter a entrada da bandeira do Brasil, a bandeira dos embaixadores e a bandeira das minhas sardinas também. A bandeira do Brasil está entrando o Matheus Henrique Marques. Pode entrar, Matheus. Prometo, se der a Jesus Cristo, eu vou para ele e servir o Senhor. Terei uma vida pura, terei sempre a verdade, corrigirei meus
Deus, seguirei a Cristo ele. Se assim não for, para que nasci? Muito bem. Agora nós vamos cantar um hino, firmando o propósito, assim não enlouquecer os embaixadores do rei. Vamos lá? Levanta e resplandece, é a ordem de Jesus. Levanta.
Nós temos também a nossa, nossos ideais, né? Meninas, vamos ler os nossos ideais. Um, dois, três. Elas aprendem cada dia o significado de cada ideal, para que elas possam crescer dentro da palavra de Deus. E o nosso pacto. Reconhecemos a necessidade do mundo perdido nas trevas do pecado, se desejando aprender ao mandamento do Mestre, prometo se esforçar-me para ser fiel ao serviço de Cristo, cooperando tocar o piano, o hino, né? E ele vai ser projetado. Aquelas mensageiras bem antigas da igreja também podem estar cantando, muito lindo, né? Aquelas bem antigas, sim, de 10 anos atrás. Essa igreja, aqueles que gostariam de ficar de pé, pode ficar de pé, podendo estar cantando melhor, para ser mais bonito.
Nós vamos agora estar cantando o hino e te pegar. Esse hino nós vamos cantar com toda a igreja, tá bom? Você também vai cantar esse hino, porque essa missão é de todos nós, amém? Tá. Thank you.
Senhor, Tu és bom, Tua misericórdia é para sempre, né? Então eu quero ver esse povo realmente adorando a Deus nesse momento. E esse Deus é maravilhoso, porque Ele realmente tem o poder de mudar a vida.
Obrigada, Deus, pela vida de cada jovem, cada adolescente, cada junior, Senhor, que aqui está, Pai. Eu sei que o Senhor tem planos na vida de cada um. E essa caminhada, Senhor, promete sua alegria, Senhor, de teu rei. Obrigada, Senhor. Amém. Glória a Deus. Boa noite, amados. Boa noite. Eu gostaria de apresentar alguém bem especial para nós também, né? Que foi por estímulo dele que a gente está aqui como embaixadores. Eu queria chamar o nosso pregador da noite, o Thiago Pedra. Eu fiquei com a missão, eu acredito que mais difícil para mim. Porque, fala do Thiago Pedra, a gente se conhece há pouco e tivemos poucos encontros. Uma coisa que eu sei dele, que ele já falou, é que ele quer casar. Então vamos estar orando com ele para arrumar uma esposa à altura dele. Eu vou deixar para o Thiago falar dele, tô brincando, um pouco dele. Mas antes, Thiago, eu gostaria de apresentar um pessoal para você. Todos os nossos embaixadores, fiquem de pé. Todos os nossos embaixadores, venham aqui agora, vocês, os nossos embaixadores. O Caio também, tá sem camisa, mas Caio também é você, tá? Cadê? Não tô vendo ele aqui, cadê o Caio? O Marcelo. Isso, pode ficar aqui embaixo, rapaziada. Agora, eu queria chamar todos os nossos convidados meninos de 8 a 17 anos que estão presentes aqui, que se levantassem. O nosso convidado, vocês aí, pastor, convidei vocês, meu convidado. Levanta aí. Agora vem aqui. Vem aqui. Vem vocês aí mesmo. Vem. Vem, vem, futuros embaixadores. Vem aqui, pode ficar aqui com os meninos. Tá aqui, ó, com os meninos. O que mais? Tem mais aí, hein? Cadê o pessoal da Moriá? Olha aí, beleza, hein? Vamos formar embaixada lá. Já tem embaixada lá, irmão? Vamos começar lá, hein? Em nome de, ó, coordenador aqui, tá? Coordenador estadual tá aqui, já fala com ele aí, ó. Pode ficar aqui. Thiago, essa é a nossa missão. Esses são os meninos que nós temos aqui. Claro, faltam alguns. Então, estou te apresentando nossos garotos. E aqueles são os meninos aqui nas redondezas que nós convidamos hoje. A Moreira, nosso vizinho aí. Eu queria chamar uma pessoa também que ela deixou o trabalho, porque eu tinha uma ideia diferente. A gente tinha uma ideia diferente. Quando a gente convidou ela, rapaz, mas deu uma trabalheira, mas está sendo gratificante. Claro, você, né, Rony? A Rony, ela que deu a foto. Tínhamos uma ideia e ela. Não, isso não, vem aqui, amada. Não, isso não, ela dá muito mais para esse menino. Então eu gostaria que a mulher estivesse orando pelo nosso preletor e depois a palavra está contigo, Diago. Então fala um pouco de você, tá bom? Me perdoe. Vamos fechar nossos olhos. Paizinho querido, nesse instante eu quero colocar o teu filho na tua presença. Colocar ele diante de ti, Senhor, porque sabemos que ele tem buscado de ti uma direção, Senhor, para falar algo que vem do teu trono, Senhor. E nós pedimos, Pai, que o nosso coração, Senhor, esteja, Senhor, disposto a obedecer e ouvir os teus mandamentos, os teus direcionamentos nessa noite, Senhor. Que a tua palavra possa vir com uma flecha certeira nos nossos corações e que nós possamos ser praticantes da tua palavra, Senhor. E que nós possamos, Senhor, ser verdadeiros embaixadores de Cristo, Senhor. Que nós possamos ser verdadeiros mensageiros do Senhor, Pai. E que nós possamos fazer a tua vontade. Cumpra o teu propósito na nossa vida nesta noite, Senhor. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Boa noite, gente. Boa noite. Eu quero fazer um convite. Peço licença da igreja. Eu queria pedir que todas as meninas agora venham aqui pra frente, peguem cadeiras, sentem aqui bem pertinho de mim. Eu tenho um problema de visão, ficar muito longe de vocês. Os meninos também, peguem uma cadeira que eu vocês perto de mim aqui. Vai lá, rapidinho. Se os irmãos da igreja puderem ajudar, isso nem tão perto também, cara. Pode ser assim, ó. Daqui em diante, ó. Isso. Muito bem. Desculpa fazer essa bagunça aí, mas eu acho que falar de Jesus é sempre uma grande oportunidade. E quanto mais tempo eles estiverem perto da gente para escutar isso, tem uns caras ali, ó, os embaixadores. Eu vou ter que pedir para vocês tocarem flexões, não, né?
Quem está me ouvindo bate uma palma. Quem está me ouvindo bate duas. E silêncio, vamos conversar. É um grande prazer estar aqui com vocês. Meu nome é Thiago, eu sou membro da primeira igreja batista em Curitiba. Eu estou aqui em Curitiba há mais ou menos 5 anos da minha vida. Eu sou carioca, odeio o calor, vou começar, adoro o frio. Quando mudou a temperatura, já me deu um negócio, fui. Eu não sou mais carioca. Mas eu estou muito feliz de estar aqui, trazendo, compartilhando com vocês a palavra de Deus. Mensageiro e Embaixadores do Rei são duas organizações que eu acho que, se um dia abrir meu coração, elas vão estar desenhadas lá. É, o objetivo principal delas é falar de Jesus. Eu estou muito feliz de estar aqui. Mas eu queria apresentar os meus amigos, o Paulo e a Samara. Fique de pé, por favor. Uma salva de palmas para eles, gente. Meus amigos, pode sentar. Hoje eles passaram com uma batalha tremenda, foram assaltados, mas estão aí com um sorrisão, me dando um apoio. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Preciso agradecer também a todos os irmãos, os conselheiros, desculpa, eu esqueci seu nome, me perdoe. A Viviane, eu encontrei com eles algumas vezes e é muito notório o carinho deles que eles têm por vocês, meninos e meninas. Então valorizem esses meninos. Que vai ser difícil encontrar os iguais, viu? Tá bom? Me falaram que a gente tem aqui um tema muito interessante. A cruz é a salvação. E toda vez que eu penso em cruz, tem que estar relacionado ao embaixador mensageiro. Uma das primeiras coisas que estão nos nossos manuais, nos nossos requisitos, é falar de Jesus para as pessoas, né? O que é o embaixador? E quem é o embaixador do rei? Representa Jesus Cristo aqui na terra. Meninas, vocês têm algum dizer assim também? Desculpa, eu não sei muito de vocês não. Tem um pacto lá de vocês, tem uns ideais que caminham sempre muito junto com os embaixadores. Mas falar de Jesus pra gente, que é embaixador e mensageiro dele, é sempre um privilégio. Sempre quando alguém chega pra mim e me pergunta o que significa o embaixador ou mensageiro, eu sempre respondo: olha, é uma pessoa que ama Jesus e quer passar isso pra frente. E quando fala de Jesus, eu também conheço durante um ano, né? Quantas vezes durante um ano nós somos convidados a pensar nele? Aí vem aquela história: não, estabelado, não tem isso e tal. Mas nós temos uma vez no ano que celebra a Páscoa, né? Então pelo menos uma vez no ano existe uma comemoração e todo mundo lembra de Jesus. Não tem jeito. Seja o ateu ao budista, ele vai ter essa situação de Jesus. E a outra qual que é? O Natal, é quase chegando aí. Jesus, ele está implícito no nosso mundo. E falar da história de Jesus também me traz um certo tipo de constrangimento. Sabe o que é constrangimento, gente? Sabe o que é constrangimento? Quem não sabe, levanta a mão. Ok. Constrangimento é um negócio que você sente lá no teu coração, que você fica meio assim: nossa, por que eu estou lembrando disso? Sabe aquelas travessuras que vocês fazem em casa? Não, aqui ninguém faz travessura, né? Certamente. E você lembra: puxa vida, eu contei aquela mentira, você fica constrangido. E quando eu olho para essa cruz aqui, eu me lembro do sofrimento de Jesus. Não é para ser uma noite triste, mas eu queria que a gente usasse desse tempo que a gente tem agora para refletir em algumas coisas. Essa semana passada, na verdade, eu fui fazer um exame. Há 2 meses atrás eu perdi a minha tia. Ela é uma pessoa super saudável, morava lá no Rio de Janeiro. E ela teve um aneurisma cerebral. É um probleminha que dá no cérebro e a pessoa passa mal e vai para o hospital. O que aconteceu? Ela sentiu uma dor forte de cabeça, de repente foi para o hospital e em 3 dias ela morreu. Está com Jesus. Mas isso mexeu muito com a gente. Aí o médico falou: a partir de hoje, vocês, todos da família, precisam fazer um exame de tomografia. Porque só esse exame que vai detectar o aneurisma. Vocês não vão entender muito bem o que é isso, tá? Mas o que eu quero dizer? Eu fui fazer esse exame semana passada. E, gente, pensa numa pessoa que tem medo de agulha. Misericórdia! Eu morro de medo de agulha. Eu prefiro tomar veneno, mas eu prefiro ser picado por agulha. De tanto medo que eu tenho de agulha. E de vez em quando, quando a gente vai tirar sangue, a agulha é meio fininha. Gente, o tal do contraste que você tem que enfiar aqui no corpo é uma agulha gigantesca. Quando ela picou e gerou esse lindo hematoma aqui, ó. Olha que maravilha, desfilando, né? E aquilo mexeu comigo. E essa semana eu refleti um pouco mais sobre a palavra, né?
pensando o que eu iria falar, eu lembrei dessa ferida. E, gente, eu reclamei tanto. Mas por que eu tenho que fazer isso? Por que o mundo não tem uma coisa mais prática? Por que eu não faço um raio-x? Por que eu não boto alguém com a mão na minha cabeça e descobre se eu tenho ou não tenho na minha lista? Mas que coisa enjoada! Jesus passou dores por nós. E eu lembrei exatamente, sabe do quê? A história dele tem muitas coisas, muitas variantes, né? Carregou a cruz, foi açoitado. Mas aí eu lembrei da agulha na hora que veio os pregos de Jesus. Os pregos provavelmente foram a uma das últimas condenações de Jesus. É aquela hora que, pronto, já judiamos bastante, a última coisa que falta é colocar ele lá na cruz e sentar no reino na mão dele. Eu queria fazer uma ilustração com vocês e pensar em três coisas como se fossem três pregos na nossa vida. Vou fazer uma pergunta para todos nós aqui. Será que esses pregos foram agradáveis para Jesus? Sim ou não? Não foram. Foram complicados. Eu queria convidar você a abrir a sua Bíblia, que trouxe com certeza todos os embaixadores nessa feira aí, trouxeram a sua Bíblia, né? E Marcos capítulo 8, abre lá rapidamente, Marcos capítulo 8, versículo 34. Se você achou, diga amém. Amém. Se você não achou, diga misericórdia. Agora você que não trouxe a Bíblia, levanta a tua mão e fala assim comigo: perdão, Senhor. Nunca mais eu farei isso. Olha lá. Não pode mais esquecer isso aqui na igreja. Vamos lá, Marcos capítulo 8, versículo 34 até o versículo 38. Podemos ler? Se você não trouxe a sua Bíblia, presta atenção no bonitão aqui que eu vou ler para você. Vamos lá. Versículo 34. Aí Jesus chamou a multidão e os discípulos e disse: se alguém quer ser meu seguidor, que esqueça os seus próprios interesses e esteja pronto para morrer como eu vou morrer, e me acompanhe. Versículo 35. Pois quem põe os seus próprios interesses em primeiro lugar nunca terá vida eterna. Mas quem esquece a si mesmo por causa da por minha causa e por causa do Evangelho, terá vida eterna. O que adianta alguém ganhar o mundo inteiro, mas perder a vida inteira? Pois não há nada que poderá pagar para ter volta essa vida. Versículo 38 termina. Portanto, se nessa época de incredulidade e maldade alguém tiver vergonha de mim e dos meus ensinamentos, então o Filho do Homem, quando vier na glória do seu Pai com os santos anjos, também terá vergonha dessa pessoa. Feche o olho rapidinho, eu quero orar mais uma vez. Senhor Jesus, traz à nossa mente aquilo que nós precisamos entender. Abra o nosso coração para refletirmos e aplicarmos tudo isso em nossa vida. Em nome de Jesus, amém. Nesse momento Jesus estava falando com seus discípulos. Provavelmente já era uma época que estava muito espalhado o Evangelho. E a coisa interessante é que ele começa a fazer umas últimas dicas. Olha, está chegando a minha hora. Eu preciso que vocês prestem muita atenção no que vocês têm que fazer de agora em diante. Essa história de cruz, essa história de Jesus, de seguidores, me faz pensar numa seguinte pergunta: o que eu tenho feito para me igualar a Jesus? Meninos e meninas, o que nós temos feito para nos igualarmos, a sermos parecidos com Jesus? E o ato de Jesus na cruz, o nosso tema fala sobre essa cruz vazia, mas um dia ela teve alguém lá. E lembrar desse dia que teve alguém lá me faz lembrar essas três marretadas que ele levou. Provavelmente, eu estava lendo um artigo, né? Eu sou seminarista, né, gente? Diz que a pior coisa da igreja é o seminarista, que acha que sabe tudo, né, pastor? A gente não sabe nada, a gente está aprendendo. Eu li um artigo essa semana que dizia que existe uma confusão muito grande se Jesus foi pregado nas mãos ou nos pulsos, né? Então vários teólogos falam sobre isso. E um artigo eu li falando que provavelmente Jesus ele foi pregado no seu pulso, mas o peso e a tortura era tão grande que aqueles pregos rasgaram a mão dele. Por isso que muitas pessoas falam que Jesus buscou a mão. É claro, é um artigo, é uma linha. E a primeira coisa que eu gostaria de conversar com vocês é sobre o primeiro prego, uma perspectiva de crucificação, que é o prego do seguir. Lá no versículo 34 diz assim, ó: aí Jesus chamou a multidão
e seus discípulos e disse: se alguém quer ser meu seguidor, que esqueça os seus próprios interesses e esteja pronto para me seguir. Gente, não tem como você olhar para essa cruz sem lembrar desse pequeno verbo, seguir. E eu trabalho lá na igreja com adolescentes, faço parte do Ministério de Adoração da Igreja, e lá a gente tem um espaço de música, não sei quantos já escutaram. Nós estamos nas periferias de Curitiba, e lá a gente vê muito adolescente falando isso: Tiago, eu cheguei aqui no colégio e me ofereceram droga. Eu cheguei aqui no colégio e me ofereceram coisa tal. E a pergunta que eu faço sempre para eles é o seguinte: o que te levou a você aceitar certa coisa? E a maioria deles fala o seguinte: eu fui influenciado. Eu fui movido para isso. Ontem, eu estava na aula, assistindo a aula, e de repente li com uma mãe desesperada, adolescente, tudo isso, juniores, crianças: Tiago, eu peguei o celular do meu filho e ele sempre... Agora todo celular hoje em dia tem senha, né, pai? Tudo com senha. É um tal de Z, quadrado, lá, chacoalha, aí vai lá e abre. E ele, por acaso, deixou sem a senha e dormiu. É um embaixador para variar. E ela entrou no WhatsApp dele e viu várias conversas. E uma dessas conversas era um grupo que tinha mais de colegas, de amigos. E nesse grupo, ela começou a ver as visualizações. Eu não tenho nem coragem de dizer para vocês o que eu vi, mas era tanta coisa feia, tanto palavrão, tanta foto feia, que a mãe dele entrou em pânico: o Tiago, eu não criei meu filho para isso. Como é que pode isso acontecer? Para ela, eu lembro do primeiro dia que ela chegou para mim e falou assim: Tiago, eu queria muito que você acompanhasse meu filho. Claro, bênção. Eu tenho muito medo de que ele perca a essência de anjo que ele tem. Aí eu perguntei para ela: mãe, quantos anos seu filho tem? Tem 16, querida. Há muito tempo que ele não é mais um anjinho. Né? É a mesma coisa, você olha pro... Como é que é teu nome, do loirinho aqui? Como é que é teu nome? Sim. Caio. Bonito, parece um anjo. Não conhece? Só falta as asinhas brancas ali atrás. Aí eu pergunto: de errado na tua vida? Não, né? Não, imagina. A mãe olhou aquele WhatsApp lá e ficou chocada. E tem um detalhe: o filho ficou... Aí a gente entra em desespero, né, gente? Quando o pai mais descobre alguma coisa da gente, a gente entra em desespero. Meu Deus do céu. Até ela rezava Maria. Meu Deus do céu. Apela pra tudo, só ouvir tudo. Mas não adianta. Não adianta. Aquela mãe me falou o seguinte: Tiago, eu há 2 meses eu tenho orado para o meu filho, para Deus, para que ele revele aquilo que está em oculto. Deus fez um cara muito preparado, entendeu? Ele até falou: poxa, Deus é vacilão, hein? Tinha que ser agora, justo no mês que eu tenho que viajar. E tem um detalhe nessas conversas, adolescentes, juniores: ele em nenhum momento me xingou. Em nenhum momento ele postou fotos. Mas só do fato dele estar num lugar onde tinha esse tipo de coisa, o torna culpado. E eu tentando conversar com ele, né? Ele falava: não, como é que pode? Eu estava no grupo, eu não falei nada e tal. Eu falei para ele: então, diz uma coisa. Se você está perto de uma pessoa, essa pessoa rouba um cacho de laranja. Ou cacho de laranja. Cacho de banana. E você vê aquele bobo. Você acha que você é ou não é culpado junto com a pessoa? É. O fato de nós estarmos inseridos em certos grupos, mesmo não estando falando nada, nos torna participantes daquele mundo. Você está entendendo o que eu estou falando? Isso é muito claro. E Deus é tão gente boa que Ele traz essas coisas às nossas mãos. Nós líderes, nós pais. Eu me lembro quando eu tinha mais ou menos 10 anos, não faz muito tempo, né? Em 2020. E eu não sei porquê. Sou um jovem, rapaz. Vou lá jogar um cachorro. Nós somos descendentes. Enquanto aqui em Curitiba, né? Todo mundo é descendente de alemão. A
alemão, é italiano. Eu sou descendente de escravo e índio, olha que maravilha. E meu bisavô, ele foi escravo, foi o último escravo da geração da minha família. E eu me lembro, lindão, olha pro outro aqui. E eu me lembro que a tradição dizia o seguinte: quando o escravo era liberto da lei áurea, né, todo mundo disse por isso, ele podia levar um item daquela mansão. Não é mansão, como é que é o nome daquilo mesmo? Solar? É isso? Casarão, aquele casarão, tá da minha época, por isso que eu não sei. É aquele casarão lá. E aí meu avô pegou um vaso. Gente, você viu aqueles vasos brancos, com detalhes azuis, todo bonito e tal? Aí passou pra minha avó, aí depois passou pra minha mãe lá em casa. Minha mãe sempre falava assim: Tiago, não joga bola em casa. E eu, como um menino muito obediente, sempre jogava. E ela falava: só toma cuidado, que um dia você vai ter problema com isso. E como a gente às vezes nunca escuta, né, gente? Nossos pais falam uma, duas, três, quatro vezes, mas vem uma coceira aqui dentro da gente, então vou fazer. Você vai lá e faz. E, gente, eu quebrei aquele vaso. Hoje esse vaso está estimado em mais um. Mudaninha aqui. Em mais ou menos R$1 milhão. Ele tem mais ou menos 800, teria, né? Drocaquim, 800 anos. Naquela época nem existia restauração, então foi pro lixo. Só que tem um detalhe, eu fiz isso, olha aqui pra mim, sozinho em casa. Eu achava que estava sozinho, meu irmão viu. E o Amadinho, ele me chantageou por um ano. E lá muito quente, né, gente? Ventilador, que você começa aquele ventilador que gira, né? Ar-condicionado é coisa de luxo. E vira para um lado, vira para o outro e chegava: Thiago, por favor, você pode dar o ventilador para mim? Você tá maluco, né? Rio de Janeiro, 50 graus, vou fazer aí de jeito nenhum. Eu vou contar para a mamãe. Lá eu calor: Thiago, pega água para mim, por favor. Você tá... Tá bom, eu vou lá. E gravei depois vezes desse jeito, me chantageava. Quando a gente andava no carro, ele queria, meu pai deixava, como eu sou caçula, né? Caçula do ser a Deus. Quem é caçula? Levanta a mão. A gente é caçulado com Deus, o pai não paparica a gente. E a mãe deixava a gente sentar no banco da frente. Ele falava assim: se você não deixar o senhor, eu vou contar pra ela. E daí eu perdia a oportunidade de passear com a brisa na cara. O que eu quero dizer com isso? Os nossos erros e a falta do rumo de seguir o nome de Jesus nos torna prisioneiros do erro. Eu quero fazer uma pergunta para vocês aqui, ó. Se vocês estiverem num grupo de 5 ou 6 pessoas do colégio e você é o único que não fala palavrão, todo mundo fala palavrão, o que vai acontecer com você? Vai acabar você falando. Se naquele grupo todo mundo se gaba, eu não sei se tem essa palavra aqui, né? Se acha, né? Se acha o que diz respeito ao pai e à mãe. O que você acha que vai fazer daqui a pouco? Respeitar o pai e a mãe. Quando Jesus nos convida para seguir a Ele, a gente tem que deixar para trás tudo aquilo que a gente acha que está certo e fazer as coisas de acordo com a vontade. Esse foi o primeiro prêmio que eu queria conversar com vocês. É de seguir. Quando Jesus sofreu todos aqueles sofrimentos, foi para que nós pudéssemos seguir a Ele. Nessa ótica ainda de prego, né? Nós acabamos de falar. O segundo prego, eu falo bem rápido, tá, gente? É o prego da negação. Lá no versículo 35, diz assim: pois quem põe os seus próprios interesses em primeiro lugar nunca terá a vida verdadeira. Mas quem esquece de si mesmo por causa do Evangelho terá a vida verdadeira. Esse versículo me dá muita ideia de negar a nossa vontade. Gente, eu estou num processo de emagrecimento, mas se vocês souberem o prazer que eu tenho para comer, mas o prazer. É muito bom comer, né, gente? Primeira coisa que eu entrei aqui, eu vi aquelas coisas vazias ali. Vai ter comida hoje. Glória a Deus! Mas eu tô tomando remédio, né? Vocês param de rir, vocês também viram a mesma coisa. Tá vendo que você tá aí, a gente pode expor. E
um prazer que eu tenho é comer. Alguns anos agora eu tenho sentido muitas dificuldades na minha saúde por causa do meu estilo aqui, né? Estilo fitness. E eu tenho que negar muitas das minhas vontades. Jesus, ele... Claro, né? Vamos fazer uma analogia de ser gordinho com o que Jesus diz. Mas pra gente seguir a ele... Tá tudo bem com vocês aí? Tudo bem? Todo mundo conectado com ele aqui? Sim? Para a gente seguir a ele, a gente precisa negar algumas coisas. Negar algumas vontades. Eu queria agora fazer uma dinâmica bem rapidinha. Eu quero pedir para os conselheiros entregarem uma folha em branco para vocês, uma caneta. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Tá? Essa folha branca é a sua vida. Olha como você é lindo. Branquinho, lisinho. Tá? E ali tem... Isso. Não tem nada escrito. Eu quero só que você pegue essa folha e olhe para ela, tá bom? Isso. Muito bem. Todo mundo com a folha já? Não? Você que já está com a folha, eu quero que você observe o seguinte. Essa folha tem algum risco nela? Sim ou não? Não? Está em branco? Olha para o outro lado aí, confere. Porque se tiver alguma coisa escrita, ela não é sua. Todo mundo com folha? Quem está com a folha, levanta aí. Ótimo. Essa folha eu queria que vocês pensassem agora. É que elas são como a vida de vocês, tá? Sem nenhum erro, sem nenhuma dificuldade, sem nenhum problema. E eu queria que vocês escrevessem agora, rapidamente, cuidado com o teu colega, não coloca teu nome, de preferência, escreve assim, olha, estou sem folha aqui na frente. Ah, então tá bom, já vai a caneta para você. Tem mais folha para eles aqui? Tem. Alguma armadinha aí do... É? Pode vir, no meio, coloca no meio, compartilha. Podemos fazer isso? Vem os mais velhos aí, ó. Divide no meio isso. Deixa eu dar uma benção. Eu botou custo, cara. E divide com o teu colega. Eu queria que você escrevesse aí rapidamente algumas dificuldades e erros que você sabe que você tem na tua vida, tá bom? Escreve aí, de preferência, escreve com letra de forma, pra ninguém saber que foi você. Eu não quero saber quem é, tá? Se você quiser virar para um lado, vira, porque é o seu papel, é a sua vida que você vai escrever agora. De preferência, não compartilha com o teu colega. Eu quero que você escreva o que está lá no teu coração, que você sabe que é. Não. Tá? Rapidinho, um minuto para você. Gente olhando para o outro. Não olha não, rapaz. Por exemplo... Talvez você vai ter algum erro que você cometa, que é falar mentira, alguns vão falar do palavrão, os mais adolescentes têm outros e tal. Eu quero que você seja sincero, sem caneta, tem um novo, você pega. Pode ser? Eu quero que você seja sincero com você mesmo, tá? Quais são as coisas que têm te feito mal? Quais são as coisas que têm feito você pecar diante de Deus? Coloca aí, rapidinho, rapidinho, rapidinho. Enquanto você coloca, é bem isso mesmo, se afasta de quem está do lado aí, escreve. Se você não escrever nada, eu vou falar, nossa cara, você vai estar lá na fila, o primeiro da fila do juízo final. Você não faz nada de errado, viu? Eu vou quase falar na frente. Maravilha. Agora todo mundo está escrevendo. Não sei por quê. Mas gente, enquanto vocês estão escrevendo, quando a gente fala em negação, a gente fala em abrir mão de algumas coisas. Nós que somos um pouco mais jovens, né? Nós sabemos que como é difícil a gente abrir mão de certas coisas. Como é difícil a gente abrir mão daquilo que a gente gosta, mas não gosta de fazer. Quando a gente olha para essa identidade de embaixador, mensageiro e adolescente, eles não têm uma coisa que nós temos, que é a maturidade. Alguns dos grandes problemas dele nós conseguimos resolver. Essa semana eu atendi uma pessoa que é uma menina de mais ou menos 16 para 17 anos. E ela falou assim: Thiago, eu fui no encontro com Deus, eu obriguei ela praticamente
Eu fui no encontro com Deus. A igreja que participa de encontro com Deus? Sabe o que é? É um dia que vai todo mundo para um lugar, um acampamento. Lá é ministrado várias palestras. É uma vez, eu já fui. E ela contou o seguinte: olha, eu fui muito desafiada a não cometer mais os meus erros. Mas para isso eu precisava confessar. E ela, quando vem para mim, eu quero confessar para você, Tiago. Nessas horas minhas pernas já começam a confiar, né? Porque dificuldade de adolescente é algo complicado. Que se você não age da forma correta, perdoa. Ela me falou duas coisas que mexeram muito comigo: que ela estava envolvida com as drogas e envolvida com o tráfico de mulheres. Uma menina de 16 anos. Eu perguntei para ela: como que você consegue fazer isso? Ah, eu indico as pessoas pro pessoal. As pessoas mais pobrinhas. Gente, fiquei tão chocado com isso. Fiquei tão chocado. Mas a mensagem que ele dá é que os nossos jovens, os nossos adolescentes precisam de Jesus. E muitas dessas dificuldades, nós que somos mais velhos, nós não conseguimos enxergar. E agora, vocês aqui da frente, terminaram já? Sim ou não? Sim, eu quero que você dobre esse papel agora, no meio. E fica com você aí e olha para mim de novo. Todo mundo dobrou? Olha para mim de novo. Quando a gente fala no prego da negação, são essas coisinhas que vocês escreveram que a gente tem que negar. Muitas dessas coisas são coisas que a gente gosta de fazer. Eu me lembro que quando eu tinha de 14 para os meus 17 anos, o meu grande pecado era mentira. A cada 10 palavras que eu falava, 80 eram mentira. A chegar ao ponto, eu estava no colégio e eu queria muita atenção das pessoas, né? E eu falava assim: cara, meu pai comprou um videogame para mim. Isso era decente, eu fui dando mentira. 2002. Os meninos vão entender, talvez, o que eu vou falar. Desculpa as meninas, não sei. E eu falei pra ele assim: nossa, meu pai acabou de comprar um PlayStation 3 pra mim. Não tinha lançado nem dois. Era aquele quadrado, lembra aí? Quem lembra aquele quadrado? Eu lembro. E os caras começavam assim: nossa, Thiago. Nossa, Thiago. Como você é fera. Como teu pai é legal. Como isso, como aquilo. E eu chamava a atenção deles. E acredite, gente, aqui ó, olha aqui pra mim, Anjinho, olha aqui pra mim. Eu acreditava tanto naquela mentira, que eu ia pra casa com vontade de jogar o bendito PlayStation 3, porque aquele pecado entrou no meu coração. O que Jesus convida pra gente com o sacrifício dele é a gente negar essas coisas. Negar esses erros. Eu quero que você pegue esse papel agora, abre ele, levanta ele e sacode. Abre ele, bonitão. Tá fazendo barulho? Você tá fazendo barulho aí? Sim ou não? Tá fazendo barulho? Gente, pode parar de sacudir. O erro é assim na nossa vida, cara. Cada vez que a gente peca, grita algo na nossa alma que a gente precisa mudar. Pode parar de balançar. Só que, com esse prego que Jesus levou na mão, tem um convite para a gente entregar para Ele esses erros e essas dificuldades. Sabe o que Ele faz? Pega esse papel, amassa. Amassa com toda a tua força. Amassa e segura ele. Não solta. Fica com ele na tua mão. A pergunta que eu tenho para fazer para vocês, com esse segundo ponto, olha para mim, muito sério. É o que vocês têm feito na vida de vocês que vocês precisam mudar. Ser embaixador, mensageiro, jovem diante do Senhor, é um convite para nós conseguirmos ter uma posição diante de Deus e negar aquilo que a gente precisa. Negar. E quando a gente nega essas coisas, Jesus faz o seguinte: é como se vocês pegassem essa bolinha de papel e entregassem na mão dele. Quando os meus líderes, não é para brincar com a bolinha, tá? Quando os meus líderes descobriram as minhas mentiras, eles vieram conversar comigo em amor e falaram assim: Tiago, você tem dois caminhos agora.
É o caminho de você tentar melhorar. É o caminho de você se afundar nesse erro. Vocês talvez não sabem muito bem isso, mas nós que somos um pouquinho mais velhos, é muito mais difícil a gente mudar nossos erros, não é, gente? Eu estou ficando velho e estou sentindo isso. É difícil pra caramba falar direito com as pessoas, parar de dar jeitinho, parar de poder tratar mal as pessoas. Como é difícil. Eu tenho uma relação com meu pai, graças a Deus, estável, mas na minha adolescência meu pai não falava muito bem comigo, não. Eu me lembro que eu chegava, brigava: poxa vida, pai, todo mundo conversa com seus filhos, por que você não fala comigo? Ele calado. E por diversas vezes eu julguei ele, Augusto. Julguei, falei mal dele. Por que eu tenho um pai assim? Que coisa chata. Anos se passaram, eu tenho um irmão mais velho, aquele mesmo que me chantageou. E não adianta, gente, como o caçula agora fala, o irmão mais velho está na nossa frente. E ele sofreu muita coisa com meu pai e com minha mãe. Aí ele falou assim para mim, talvez seja um pouco forte para falar: Tiago, sempre que vou te contar uma coisa, você sabia que o nosso pai foi irmão de 17 pessoas? E o meu avô descobriu que a minha avó estava entrando para prostituição. Aí, na hora que meu avô descobriu isso, desfez o casamento. Isso foi em 1950, 40. Meu avô desfez o casamento e começou a bater na porta, tipo, um por um, um por um, um por um, um por um. Escuta, você vai ficar com meu filho? Você vai ficar com meu filho? 17 filhos. E o meu pai deu a sorte de ser adotado por um alcoólatra que batia na mulher. Quando ele me falou isso, eu fiz a mesma coisa. Nossa! Como é que eu posso cobrar meu pai de algo que ele não recebeu? Como é que eu posso? Aí eu fui entender. Fui entender que algumas coisas fogem do nosso controle. E eu cheguei para ele e falei: pai, eu abro mão de tudo que eu falei para o senhor. Eu neguei meu orgulho, gente. E sabe o que Deus faz com essa bolinha? Ele segura ela. Ele cuida dela para você. Só que o primeiro passo que a gente tem que fazer é admitir ela. E eu entro no terceiro ponto, que é o terceiro prego, talvez, que tem uma conotação mais bonita, que é o prego que me leva para a vida eterna. Se não fosse por ele, por esse sofrimento, eu não estaria aqui. Os embaixadores do reino não existiam. Os embaixadores, as mensageiras do reino também não existiam. O convite que Deus quer fazer para vocês, meninos, segurem essa bolinha aí, para o menino, é que vocês entreguem a vida de vocês para ele. E eu sou filho de crente desde que eu nasci. Meu pai é diabo. Eu não sei o que é pior, se é filho de pastor ou é filho de diabo. Porque meu pai achava que não, você tem que dar exemplo. Porque o filho do pastor está sentado, você também tem que sentar. Meu Deus, eu odiava isso. Odiava. Quando era criança. E aí eu fui vendo como era importante o trabalho. Mas eu sou desde pequeno criado na igreja. Desde pequenininho. Talvez vocês aqui. Quem que é desde pequeno criado na igreja? Olha aí, a maioria. E eu cresci, gente, sabendo tudo da Bíblia. Eu sei falar todos os livros da Bíblia com capítulos. Aprendi nos bastidores. Gênesis 50, 40, 20, 27, 26, 26, Deuteronômio 4, 24, 21, 24, 24, 24. Tá bom? Aprendi, sabia tudo. Fui fazer a pergunta na ponta da língua. Só que não conhecia a coisa mais importante. Aí eu me lembro que eu fui embaixador-chefe. Quem que é embaixador-chefe aqui? Já tem, Augusto? Ainda não. Embaixador-chefe é o segundo cara depois do conselheiro. Ou das mensageiras, é a presidente. Eu me achava, mandava todo mundo paga 10 no mundo. Me achava. Era um cara muito organizado, fazia as coisas muito bonitinhas. Mas olha aqui, toda hora que tinha um culto, um acampamento, eu me sentia vazio. Sabe quando você vê a pessoa falando? Sabe quando você vê a pessoa falando e você não entende nada? Todo mundo vem na frente, levanta a mão. Eu não sentia nada. Porque estava na minha mão meu orgulho. Eu achava que eu era cristão. Quando eu tinha 8 anos de idade, eu me batizei. Levantei minha mão lá, ou 9 anos. Você entendeu isso com 8 anos? Com 9 anos. E com 9 anos e meio eu me batizei. Como eu me arrependo desse batismo. Foi um batismo em vão. Eu não conhecia Jesus. E eu fui crescendo nesses problemas.
no orgulho, no rancor, na mentira. Até que um dos meus líderes de embaixador, eu falo isso com muito orgulho, a Milton, o nome dele, sentou comigo: Thiago, você é uma bênção aqui dentro. Você é um dos melhores meninos, mas você precisa entregar para a vida de Jesus. E às vezes, gente, as pessoas acham que entregar a vida para Jesus, você tem que ouvir uma trombeta do céu. Ou quando descobri hoje, mas o simples fato de você aceitar Jesus é reconhecer seus erros e falar: a partir de hoje eu não quero mais eles. Sabe o que acontece quando Jesus amassa essa bolinha? O que aconteceu antes quando a gente balançou? Fez barulho? Desamassa agora. Desamassa. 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 Deixa ela retinha. Desamassa. Vai. Se rasgar. Ei, mas esse aqui eu não estou tão amassado, não. Deixa, posso te ajudar? Amassa bem, senhor. Isso. Isso. Agora levanta para o alto e faz barulho. Vocês estão ouvindo alguma coisa? Quando a gente entrega os nossos problemas para Jesus, ele ajuda a parar de fazer barulho. Ele ajuda para que essas coisas se resolvam. Pode parar de balançar. Pode parar de balançar. Hoje eu queria fazer um convite para você. Vem cá, Paulo. Tem um violão aqui para ele tocar? Ele pode tocar? Vem cá, Paulo. Toca aqui para mim. Eu queria que vocês olhassem aqui para mim agora. Ó. Todo mundo olhando para mim. Eu queria fazer um convite para vocês agora. É um convite para mudança. E nesse momento eu quero pedir que todo mundo feche seus olhos. Todo mundo. Nesse momento a igreja está orando por vocês. Feche o olho, feche o olho. Não é hora de brincar com a tela. É hora de você fechar o olho. Isso, feche o olho. Feche o olho. E eu queria te fazer um convite. Dois convites, primeiramente. Se por um acaso uma dessas palavras foi para você, de talvez há muito tempo você está cometendo erros como o meu da mentira, de talvez há muito tempo você está desobedecendo teu pai, pulando na escola, fazendo coisa errada, esse primeiro convite eu quero te convidar para o seguinte: que você vem aqui na frente. Você tem duas escolhas: ou pegar esse papel e guardar, ou você vir aqui na frente, diante dessa cruz vazia, entregar para Jesus, se comprometendo com Ele a não fazer mais isso. Se comprometendo com Ele: olha, Deus, eu não tenho forças, mas eu quero melhorar. Eu quero convidar. Se você deseja fazer isso, vem aqui na frente, coloque teu papel aqui. E pode colocar o seu. Ninguém vai ler, só coloque e volta para o seu lugar. Cada papelzinho desse, eu creio que são dificuldades que eu e todos os meus amigos que estão sentados aqui também nós temos. Talvez o nosso talvez presente de duas coisas, né, gente? Mas quando a gente faz isso, a gente está pronto para entender o amor de Jesus. Essa cruz, ela só tem significado, gente, quando nós entendemos que foi por mim e por você. E aceitar Jesus no coração é isso. É você olhar essa cruz e falar assim: eu acredito que um dia Ele vai voltar e vai me levar lá para o céu. Eu acredito que esse erro que eu tenho, eu vou conseguir me libertar dele. Eu queria que todo mundo aqui agora na frente de fechar os seus olhos. Todo mundo fechado. Ali atrás todo mundo está com os olhos fechados. Mas o pessoal aqui da frente, eu tenho um convite para você. Que é para você entregar a vida para Jesus. Feche o olho. E Deus convida a gente para um ato, um passo. Talvez eu estou falando com gente aqui que foi igual a mim, que achava que tinha aceitado Jesus, se batizou, tomou ceia, mas é vazio por dentro. Talvez tem gente aqui que vem aqui toda semana, mas não conhece o cara que está nessa cruz. É para você esse convite. Se você deseja aceitar Jesus no seu coração,
eu queria que você levantasse a sua mão. Sou eu que estou te vendo agora. Existe alguém aqui que quer aceitar Jesus? Alguém? Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Todo mundo de olho fechado, não tem ninguém olhar. Nesse momento a gente está pensando em Deus. Existe mais alguém aqui, algum adolescente, algum jovem, lá atrás, Deus te abençoe. Algum irmão de muitos anos de igreja, que acredita no Evangelho, mas nunca sentiu Jesus. Irmão, você precisa receber Jesus no teu coração. Ele transforma. Ele muda a nossa vida. Mais alguém? Se você quiser, levanta o seu nome, quero orar pela tua vida. Deus te abençoe, cara. Amém. Eu queria convidar, Deus te abençoe ainda. Vocês que levantaram a mão, vem aqui na frente. Cadê os líderes? Vem aqui juntos. Eles vão abraçar esses meninos. Vem cá, vem cá. Isso. Amém. Igreja, eles são nossa responsabilidade. Nós precisamos ensinar eles a cultivar o nome de Jesus. E por isso a gente precisa abençoar eles. Eu queria convidar toda a igreja agora a ficar de pé. Todo mundo aqui na frente também. A ficar de pé. Nós vamos orar por eles. Vamos colocar tudo dentro de Jesus. A nossa mão não tem poder algum. Mas eu queria que num ato simbólico de carinho, de abenço, você estendesse a sua mão para cá. Vamos abençoar eles? Senhor Jesus, eu quero pedir que o Senhor abençoe essas crianças. Que hoje estão entregando a sua vida, a vida deles diante do Senhor. Eu não sei o que levou eles a vir aqui na frente, a levantar as suas mãos, mas o Senhor conhece todos os problemas, todas as dificuldades. Ah, Deus, são apenas adolescentes, crianças que precisam do seu amor. Então eu quero pedir que o Senhor derrame a tua unção, derrame as tuas bênçãos. Se precisa de libertação, que isso aconteça no nome de Jesus. Que agora eles sintam uma paz que sobressai todo entendimento. E que amanhã, hoje ainda, as pessoas que estão ao redor deles sintam diferença. Senhor Jesus, eu peço que o Senhor abençoe essa igreja agora. Que investe nesse trabalho. Que eles tenham uma condição e a sabedoria a cada dia de poder instruir essas crianças. Pai querido, nos abençoe. Em nome de Jesus, amém. Eu queria cantar uma música com vocês. Eu sei que está atrasado já. Pode sentar. Mas ela fala assim, ó. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Ele se importa. Primeira igreja, os embaixadores paranaenses estão à disposição de vocês. Atenção, meninos! Em dezembro vamos ter campeonato de futebol. Se você joga a bola direito, não vai começar mexendo, não. Nós vamos aqui lançar o edital aí pros meninos. Desculpa, meninos, eu sou coordenador dos embaixadores, então eu tenho que puxar sardinha do meu lado aqui. Então, em dezembro, primeiro sábado de dezembro, meninos, marquem isso aí na agenda. Vamos ter o campeonato de futebol lá. Vocês todos estão muito convidados, tá bom? Gente, pode contar para os lugares de vocês, que Deus abençoe. Devagar. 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 Thank you.
Quem nunca não recebeu um tiquezinho assim, como se fosse para você, mantenha a mão levantada e os irmãos vão estar levando para você, tá bom? Pastor Legal, por favor. Pastor Legal, para nos fazer uma palavra. Só uma saudação da igreja. Tá vendo? Em seguida, nós vamos fazer uma contabilização, tá? Oi? Depois nós vamos ver ali ao fundo, no quadro, ali os embaixadores, os pais, podem tirar foto dos seus filhos também, tá bom? Amante, dá pra gente ter um pouquinho de atenção aqui, atenção só um segundo. A gente já está encerrando. O Thiago levou vocês até a cruz, até Jesus. Só um minuto, mais uma palavra, falou muito forte no meu coração hoje. Principalmente aos jovens, aos meninos e às meninas. Quando Moisés encontrou um Deus no deserto, Deus disse para Moisés o seguinte: tira a sandália dos pés, porque o lugar que você está é terra santa. Por que que aquela terra era santa? Por que que aquela terra era santa? Presta atenção. Porque Deus estava lá. Quando você encontra Jesus Cristo, Jesus começa a morar dentro de você. E você é santo por causa disso. O pecado não pode fazer parte da sua vida mais. Na vida do cristão, o pecado é um acidente que deve ser extirpado. Nós vamos orar, mas eu quero uma volta. Eu quero chamar os conselheiros aqui para a gente orar por eles. O trabalho que vocês têm feito é excepcional. E eu acho que a gente já vai agradecer pela comida da manhã, mas eu quero que os conselheiros venham aqui, os quatro abençoados, né? Sim, cadê a Fernanda? Fernanda também é conselheira, né? Nós só vamos orar, abençoando. Amado, o trabalho que eles têm feito é algo excepcional, mas envie seus filhos e filhas, porque eles estão sendo muito abençoados aqui. Vamos, estenda a sua mão para cá. A hora da oração é uma hora muito importante, né? Estenda a sua mão para cá, abençoando a vida deles. Pai Santo, nós somos muito gratos, ó Deus. Sabemos que essa programação dessa noite, ó Deus, envolveu muita coisa. Envolveu muitas coisas, ó Deus. Nós agradecemos muito a presença do Tiago conosco, a palavra ministrada no coração das nossas crianças, jovens, adolescentes. Pai Santo, nós queremos agradecer essa equipe, Deus, que tem se dedicado, não hoje, mas durante um longo tempo, Deus, investindo tempo, investindo tantas vezes recursos do próprio bolso para abençoar os nossos filhos. Nós pedimos, nós liberamos bênçãos sobre a vida deles, que eles sejam abençoados tremendamente nas suas famílias, sejam abençoados nos seus trabalhos, sejam abençoados onde estiverem. E que essa visão da vida deles seja ampliada, Deus, para a honra e glória do teu nome. Abençoe cada pai, cada mãe aqui presente, Deus, que possam entender o momento que eles estão vivendo. O momento dessa educação dos filhos, ó Deus, que valorizem muito isso. E certamente os frutos virão no futuro. Já estão sendo colhidos, Pai. Nós te agradecemos, agradecemos por esse alimento, ó Deus, todos aqueles que prepararam os recursos, ó Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Nós agradecemos pela presença de cada um, Deus. Todos nós fomos edificados nessa noite. E oramos agradecidos no nome de Jesus. Amém. Uma vez embaixo.